No mês dos namorados, o Cupido preparou várias surpresas românticas no Shopping Bosque dos Ipês. Faça suas compras no Bosque e deixe ainda mais apaixonado quem você ama. A cada final de semana, um evento especial vai aproximar mais os casais e aumentar o clima de romance. E durante todo o mês, descontos incríveis em várias lojas, para você encher de carinho o coração de quem ama todos os dias. Aproveite essa ajudinha do Cupido. Venha para o Bosque dos Ipês e surpreenda quem você ama. Shopping Bosque dos Ipês, todo seu.